estragado. Abram com cuidado os compartimentos superiores, pois as bagagens podem ter se movimentado durante o voo. Para sua segurança e dos demais passageiros, tenham cuidado ao retirar as suas malas utilizando as duas mãos. Ao sair, confiram se estão levando todos os seus pertences e de não deixar máscaras ou resíduos dentro da aeronave. A partir de agora, já é permitido o uso de equipamentos eletrônicos. Ao fazer parte do nosso programa de fidelidade Latam Pass, você pode viver o seu mundo sem fronteiras enquanto acumula pontos para trocar por viagens e ter acesso a muitos benefícios. Conheça também o cartão de crédito Latam Pass Itaú e tenha vantagens exclusivas. Baixe o aplicativo Latam Pass e saiba mais. Convidamos você a planejar as suas próximas férias do início ao fim em latam.com. Escolha o seu pacote, hotel, carro e muito mais, sempre acumulando pontos. Esperamos vê-los a bordo em uma próxima viagem. Essa tripulação deseja a todos uma boa noite.